Antes a gente tem aqui um esgoto que corre a céu aberto e tem deixado os moradores do Jardim Vitória aqui na bronca. Vamos conferir. Oi, Divaldo, boa tarde, bom dia. Aqui é o Nilton do Jardim Vitória, Divaldo, aí, ó. O problema tá do mesmo jeito, Divaldo. Vocês passaram a matéria aí, mas eles não tá nem aí, ó. Eles não ligam. Divaldo, como é que um comércio, Divaldo, que tem um comércio aqui, ó. Como é que esse comércio vende, Divaldo? Ninguém senta aqui na calçada para comer nem beber nada, Divaldo. Porque o catingão é grande demais, ó. Tá lá em cima o buraco, lá em cima, mesmo jeito, ó. Eles não tá nem aí, Divaldo. Isso aqui fica podre, Divaldo. Aqui tem uns cadeirantes, tem uns vizinhos, ninguém senta na frente de casa, que não aguenta esse catingão, Divaldo. Ô, Divaldo, por favor, dá uma força pra nós aí, Divaldo. Vê que esses povos vêm tirar esse trem daqui, esse catingão daqui. Olha como é que a água fica correndo 24 horas, Divaldo, ó. Esse catingão horrível, não tem como você chegar nesse comércio ali, nem beber nada, nem comer nada. Olha ali, ó. Quem que senta na calçada? Ninguém consegue sentar, que é podre esse negócio aqui, Divaldo. Dá uma força pra nós, já. Até a moto tá virada, né? Pelo mau cheiro aí. A Secretaria de Obras Públicas informou que vai enviar um técnico local para verificar a origem do vazamento de esgoto. Gente, esse menino mandou para a gente faz uns 10 dias, 10, 15 dias, nós estamos aqui. Já teve uma nota da prefeitura. Essa nota que está aqui, estão replicando e repicando. Agora, esse tipo de satisfação não pode ser dado, tem que ser solucionado. Tem que solucionar. Bota o mau cheiro. Wander Lúcio, bota o mau cheiro aí na porta da sua secretaria e vê se você aguenta 24 horas. É a mesma coisa o cidadão que está aí. Tem um comérciozinho dele para poder sobreviver. Quem é que vai entrar no comércio para comer um lanche, para ficar, fazer uma hora na calçada? E no vencimento tem que pagar o alvará, tem que pagar tudo. A prefeitura não perdoa. Vamos dar um jeito, não é mandar técnico não, já manda uma equipe para solucionar. O técnico faz junto, soluciona na hora. Intervalo e a gente volta.